I'm so sad right now. I just got back from Brazil last night, and I miss it so much. Estou com muitas saudades. So here's a song. It's called A Deusa dos Orixás. It's about the story of Iansã Oyá leaving Ogun for Xangô, but it's a popular song. It's a samba. So check it out. Iansã, cadê Ogun? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogun? Foi pro mar. Iansã pinteia os seus cabelos macios quando a luz da lua cheia clareia as águas do rio. Ogun sonhava com a filha de Naná e pensava que as estrelas eram os sonhos de Iansã. Mas Iansã, cadê Ogun? Foi pro mar. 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 Na terra dos orixás, o amor se dividia entre um deus que era de paz e outro deus que combatia. Como a luta só termina quando existe um vencedor. Iansã virou rainha da coroa de Xangô. Mas Iansã, cadê Ogun? Foi pro mar. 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 So the gist of the song keeps saying, Iansã, where is Ogun? Where is Ogun? Cadê Ogun? Cadê Ogun? Where is Ogun? And the chorus says, he went to the ocean. He went to the ocean. So when you gotta cry, you go to Iemanjá, right? All right, peace, people. That's my song for the day.